Oi gente, bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. Conforme prometido, tô aqui com a versão dos produtos importados pra vocês, tá? E eu vou começar aqui por um maravilhoso, maravilhoso mesmo, que eu assim tô devendo resenha. Tô cheia dos livrinhos dessa marca pra trazer pra vocês. Eu tô pensando se eu trago tudo num vídeo só, se eu trago separado, enfim, né? Pra não ficar muita coisa pra vocês. Mas eu tô falando aqui, gente, do Leave-In Perfect Serum. Esse aqui é o Leave-In No Wash, né? No caso, assim, é sem enxágue. Gente, isso aqui é muito uma máscara sem enxágue. Ah, Milena, mas já tem aquela outra da linha Salon Tem. Aquela ali também é maravilhosa, funciona em 10 segundos, né? No caso, funciona como leave-in também, sendo que nessa versão aqui eu senti assim mais nutrição. Eu senti muito que ele é um produto que dá pra ser usado várias vezes no dia, tá? Nutrição maravilhosa, tem uma textura assim leitosa. Deixa eu mostrar aqui pra você. Gente, que produto maravilhoso. Eu até fiz uso desse produto, não gravei, né? Como sempre, eu me arrependo, né, gente? Aquele arrependimento, meu Deus. Mas sabe assim, aquele dia despretensioso mesmo, que eu tava ali testando algumas coisas, sabe? Assim, usando produtos até que eu já conhecia. E aí eu usei esse livro. Gente, o cheiro dele é daquele perfume cristal, da versão cristal lá do Narciso Rodrigues. Meu Deus, é um dos perfumes da minha vida. Eu amo esse cheiro, cheiro de rosa, sabe? Muito envolvente. Então, gente, esse produto, ele é um escândalo. Ele vem com 215 ml. Fazendo um comparativo aqui pra vocês, sabe o uso obrigatório da Trans? Pronto, ele é bom, né? Mas ele é bem reconstrutor, tem queratina e tal. Aqui não. Aqui você vai sentir hidratação com nutrição, gente. É uma performance maravilhosa. Eu lembro que eu fiz... Eu fiz Babyliss no dia, acho que eu tava fazendo a campanha da Blow Gummies, não sei. Eu vou deixar aqui mais pra vocês. Meu cabelo ficou fantástico, fantástico. Agora sim, ele é aquele produto que eu senti melhor ele usando fonte de calor, tá? E ele, justamente, ele é pra ser usado com fonte de calor. Mas quem tem o cabelo liso, quem tem o cabelo com progressiva, sabe? Seu cabelo, você vai gostar bastante desse leave-in. Eu achei ele, assim, muito versátil. A palavra certa é essa, versátil. Então, se vocês quiserem aqui, eu vou trazer a aplicação dele, fazendo aqui uso e pentalizador pra vocês verem, né? Mas, assim, só por essa foto você já sabe, né? Nesse dia eu tinha usado o shampoo e o condicionador daquela linha rosinha da Perfect Serum, né? Que é Styling, que eu recebi da Ela Usa, e usei esse produto. Gente, perfeição. Eu amei, fiquei realmente encantada com o resultado, tá? E o cheiro, meu Deus, maravilhoso. Mesmo passando Babyliss, não fica cheiro de queimado. O produto é maravilhoso. Um produtinho aqui, gente, é um que eu comprei lá no site das Americanas, né? Vendido e entregue por Beleza na Web, que inclusive, gente, tem parceria com o nosso querido Cuponomia, né? Então, gente, para produtos importados, produtos nacionais, marcas maravilhosas que são vendidas aqui no Brasil, você pode ter o seu cashback, ou seja, dinheiro de volta aí através do Cuponomia, gente. Então, e a partir de R$20 você já pode solicitar esse dinheiro diretamente na sua conta bancária. Então não é bônus. Para eu usar esse bônus eu tenho que comprar de novo. Não. Vai acumulando lá o seu cashback na continha do Cuponomia e aí você pode reaver a partir de R$20 diretamente na sua conta bancária sem pagar nada, taxa nenhuma, um benefício da nossa amada internet, tá, gente? Então o Cuponomia é maravilhoso. Se você ainda não tem cadastro, eu te convido a fazer aqui o cadastro. Você compra muito nessa na internet, você vai amar economizar aí através do Amazon, Época Cosméticos, Beleza na Web, Natura. Então, gente, são 2.000 lojas, né? Além de cupons também, tá certo? Tem muitas lojas que tem cupons lá. E esse produto, gente, aqui eu comprei lá no site, como eu falei pra vocês, na Americanas, vendido e entregue por Beleza na Web. Americanas também tem parceria lá com Cuponomia, tá? Então, gente, esse aqui é o condicionador Blonde Life. Eu tenho o condicionador, tenho uma máscara também, vou falar aqui pra vocês. O condicionador, minha gente, já é uma máscara, meu Deus. Não é aquele produto super dia a dia, não, tá? Não se engane, ele é um produto de nutrição maravilhosa, tá? Então, assim, sabe quando você fez ali sua descoloração, que essa linha é bem indicada pra cabelo loiro, mas vocês estão vendo que ela é branquinha, então não dá pra todo mundo usar. Eu sou aquela pessoa enxerida, né? Eu gosto de usar tudo. Tava na promoção por R$70, acho que foi numa Black Friday dessa aí, acho que foi do ano passado, não, foi do ano retrasado, ou antes, enfim. Então, assim, eu gostei muito da experiência desse condicionador, e depois eu comprei a máscara de bisnaga pequenininha, então só tem a miniatura, porque não precisa estar, né, eu já tenho tanta máscara. Então, gente, esse condicionador, ele é maravilhoso. A máscara, eu sinto mais reconstrução. Nesse condicionador, eu sinto mais nutrição do que mesmo reconstrução, mas sim tem aquele toque de reposição de massa. Então, eu acho que é um produto realmente fantástico pra você que faz descoloração, pra você que tem coloração, até mesmo pra você que tem pouquinho cabelo, que tá aquele cabelo afinado, você vai sentir nutrição sem pesar, sabe? E aí traz aquele preenchimento também. Então eu amei esse condicionador, tá, gente? Tava sempre aqui pra fazer resenha pra vocês. Mas se vocês quiserem, comentem aqui embaixo pra eu me lembrar, tá?
próximo produtinho aqui é um produtinho que eu acho que eu comprei no site da Época Cosméticos, tá? Que é esse aqui, a miniaturazinha, ó. Essa aqui é a nova versão Moisture Kick. Esse aqui, ele é o leave-in, né? Ele funciona assim, ele traz aquele efeito condicionante. Eu sinto que nessa versão nova, o efeito condicionante, assim, desembaraçante, ele é um pouco maior do que a versão antiga. A versão antiga era bem carregada na queratina. Então, ele fica assim, bifásico, né? É quase trifásico, né? Ele fica. Por quê? Porque aqui em cima, ó, aqui em cima a gente tem como se fosse um óleozinho. Não sei se vocês estão percebendo. Aqui nessa parte branquinha a gente tem a proteína, que no caso são proteínas vegetais. E essa parte aqui de baixo é a parte hidratante, né? Então eu senti nesse aqui bem melhor, assim, a aceitação do cabelo bem melhor. Eu passei uns 2, 3 dias revitalizando o meu cabelo, sabe, cacho e tal, as ondas, né? É com esse produto, meu cabelo não ficou duro, porque a outra versão, como tinha queratina, se você usasse muito, o cabelo ficava duro. Nessa versão aqui eu não senti isso. Então, assim, gente, é um produto bem bom. Ele não tá mais com aquele super cheiro maravilhoso, sabe, da outra linha que eu gostava bastante. Mas é um produto interessante pra quem tem cabelo fino e pra quem tem progressiva. Se você tem progressiva, aquele escorrido que tá ali em dia, você vai gostar. É um produto leve, né, você pode usar com ou sem fonte de calor, tá? Então, assim, eu gostei desse produto, não é o meu favorito leave-in da vida. Mas, assim, trazendo essa informação pra você que tem esses cabelinhos, assim, mais fáceis de lidar, você vai gostar dele. Pra quem tem um cabelo cacheado, dá sim pra trazer aquela revitalização. Mas, assim, sai uma revitalização até mais cara, né? Mas, assim, ele tem essa miniatura, tem a versão de 200ml, tem a versão de 400ml também. É, o próximo produtinho aqui é a dupla Royal Jelly, da marca Mise en Scène. Gente, Mise en Scène, meu Deus. Quando chega os shorts coreanos aqui, minha gente, meu olho brilha tanto pros coreanos. Porque eu sei que geralmente são produtos que vão funcionar no meu cabelo. E esse aqui eu testei já eu já usei algumas vezes, acho que foram 2 ou 3 vezes. Porque eu deixei lá no meu banheiro. Gente, esse shampoo aqui é maravilhoso. Essa dupla é uma dupla bem dia a dia. Não é shampoo e condicionador, tá? É shampoo e tratamento. Gente, isso aqui, 5 minutos, seu cabelo fica assim, uma preciosidade, maravilhoso. Pra quem tem aquele enrijecimento de enê, de progressiva, sabe? Essa linha aqui, você vai se encontrar nela. Ela tem nutrição, ela tem aquela reposição de massa e hidratação. Senti muito aqui as 3 etapas, mas sem deixar o cabelo duro. Gente, eu amei esse tratamento. Gostei muito, muito mesmo. Eu tô pra trazer a resenha aqui pra vocês. É uma maciez realmente maravilhosa. É um produto que tem um valor agregado até baixo em relação ao que ela faz, tá? Então é um produto realmente bem bom. Eu indico super pra você que tá aí nessa busca de produtos de dia a dia, né? Você pode usar esse aqui como condicionador, também pode, né? Você aplica no cabelo, deixa por 1 minuto ou até menos e já se torna assim um condicionador. Então é um produto que não pesa de nutrição, é aquele produto nutrição na medida certa, reposição de massa na medida certa, hidratação na medida maravilhosa, trazendo muita maciez pro cabelo, tá? E aí foram esses aqui, né, os produtinhos que eu tinha pra mostrar pra vocês. Se você tem outros produtinhos assim que você testou, só testou uma vez e você já amou, deixa aqui no comentário que eu vou adorar saber. Se você tá chegando aqui agora no meu canal, seja muito bem-vindo, se inscreva que eu tenho certeza que você vai gostar muito do meu conteúdo. Mais uma vez, gente, muito obrigada por assistir, um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau!